Antes de nós reagirmos ao vídeo novo da Loud, eu quero ver com todos vocês story trailer de Elden Ring, mano. Puta que pariu. DLC do Mikela, né? Shadow of the Erdtree? Vamos ver. Peggy 16. Tem legendas aqui, viu? Tem legendas para os surdos. Mikula the Kind spoke of the beginning. The Mikela, o Spectre bondoso. and the betrayal. Aumentei, aumentei. An affair from which gold arose. Quem é essa? É Marika? É Marika, né? And so too was Shadow born. Não é o What Mikkel, acho que é followed was a Marika. war unseen. Novos monstros. One that could never be put to song. A purge without grace or honor. The tyranny of Mesmer's flame. Mesmer. Caralho. Tervore. Ih, rapaz, a Tervore tava. É a Tervore aqui, né? A gravidade aqui tá toda melada, viu? Coisas saindo de baixo, indo pra cima, de cima pra baixo. F total, viu? And so kindly Mikula would abandon everything. Essas são as graças novas? His golden flesh, his blinding strength. Cara, eu quero ver o Mikkel, é pedir muito. Caralho, que música épica, mano. Guys, ok. Cadê agora os entendedores de Elden Ring? 21/6/2024, quando vai sair? Cadê os entendedores de Elden Ring para me explicar o que aconteceu aqui? Esse é o Mesmer e é o possível boss dessa DLC, né? O Bam Bam Bam. E ele é o causador dessa guerra, desse expurgo, de tudo de ruim, né? Cara, e mais uma vez eu não vi o rosto do Mikela. Eu queria ver a porra do rosto do Mikela, cara. Nem vai Fiel Fiel ver. mandou R$ 5. Fala, Fiel Fiel. Dogo, com sugestão. Elden é uma obra-prima, portanto, merece mais uma run antes da D. Do achei a caixa de fazer um boneco com gameplay completamente diferente. Tipo mago, você aproveita para explorar as áreas que não foi e vai te propriedade para falar que mago é fácil. Mago é fácil, mago é fácil. Será que cabe outra run? Não sei, mano. E detalhe, nós ainda deixamos para trás um vídeo para reagirmos de Elden Ring, tá? Da última história, eu acho que é da Honey, se eu não tô enganado, o último vídeo. Acho que é da Honey.